Ah, tá bom. Explica-se que eu só cheguei à noite. Estava nos distritos. Tá bom, então vamos articular. Presidente, a cidade assim, dia 4 de paz, numa altura em que o país já começa a sentir algum desabuso. Tudo em Roça, Manica, por exemplo, são exemplos disso. Já disparos, já mortes. O que é que fazia a paz no Sergipe? Em primeiro lugar, queria recordar aqui a saudosa memória do presidente do Conselho Municipal da cidade de Nampula, o doutor Mahmoud Amourane, que foi barbaramente assassinado exatamente num dia como este, 4 de outubro de 2017, dia em que deveríamos estar a celebrar a paz, mas infelizmente perdemos um irmão, perdemos um companheiro de luta, perdemos um patriota. Hoje, dia 4 de outubro, as nossas palavras de apreço, de pésames e de solidariedade vão para a família Amourane, para a esposa, a Luísa, para os filhos, David e a Cleide. Indo concretamente à sua, gostaria de, em primeiro lugar, colocar uma questão. Sua Excelência, o Presidente Nyusi, na sua cerimônia de tomada de posse, fez um discurso à nação em que prometeu a paz. A pergunta que nós trazemos hoje é, Senhor Presidente Nyusi, onde é que está a paz? Nós estamos de luto, porque moçambicanos morrem a cada dia. Moçambicanos morrem a cada segundo. Não quero falar ainda do caso que aconteceu ontem na Gorongosa. Quero falar dos nossos irmãos e compatriotas que são assassinados, cujas casas são queimadas, cujos bens, veículos são queimados diariamente na província de Cabo Delgado. Temos os vários casos esporádicos na zona centro, mas também temos a violência eleitoral que está a decorrer em vários pontos do nosso país. A paz poderia ser até a simples ausência do soar das armas, mas a paz é muito mais do que isso. A paz não é só a ausência das armas, mas no caso em apreço, nem a ausência do troar das armas nós temos. Moçambique está em guerra e o chefe do Estado tem que reconhecer isso. O chefe do Estado tem que convocar o Conselho de Estado, tem que convocar o Conselho Nacional de Segurança, de Defesa e Segurança e tem que convocar a Assembleia da República, porque o presidente Nyusi disse em bom tom de que nós estávamos a ser invadidos. Nós, moçambicanos, queremos saber quem é que estamos a invadir. Que é para nós, como moçambicanos, como patriotas, podermos nos preparar e enfrentarmos esses invasores que estão a assaltar, de acordo com as palavras do próprio chefe do Estado, que estão a invadir o nosso país. Quando um país é invadido, é porque esse país está em estado de guerra. A pergunta é, estamos em guerra ou estamos em paz? As evidências mostram que estamos em guerra. Mas o chefe do Estado, o presidente Nyusi, tem que assumir. Para que o país, para que os patriotas deste país se possam unir, reunir, organizar para defender a pátria. Nós queremos defender a nossa pátria e não queremos permitir que esta pátria seja invadida, como o senhor presidente Nyusi disse. E o presidente Nyusi é o comandante em chefe das Forças Armadas de Defesa de Moçambique. Tem uma tarefa, tem uma obrigação. Convocar o Conselho Nacional de Defesa e Segurança, convocar o Conselho do Estado e, se necessário, convocar a Assembleia da República para que possa ser aconselhado sobre quais são os passos que devem ser tomados. Nós estamos a ouvir nas redes sociais de que já começaram a entrar em Moçambique forças estrangeiras. Não ouvimos ninguém, não ouvimos nem o chefe do Estado, nem o ministro da Defesa, nem o ministro do Interior a reagir. A ser verdade, isso é extremamente grave. Não podem entrar em Moçambique exércitos estranhos sem o conhecimento do Conselho de Estado, sem o conhecimento do Conselho Nacional de Defesa e Segurança e sem o conhecimento da Comissão Permanente, pelo menos, e da Assembleia da República, que são os órgãos com legitimidade para poderem ou declarar um estado de guerra ou então um estado de sítio, mesmo que localizado. Portanto, o chefe do Estado está a faltar às suas funções e alguém tem que lhe chamar à razão. Nós queremos celebrar a paz, nós somos homens de